Show off. Devil May Cry é só show off. Ah, deixa ela fazer show off, mó legal, velho. Aí, ó. Pou! Braba. Formou um S. Desborda. Ou um 6, não sei, depende do que você quer enxergar. Tá, aqui na Action. É, na Agni Rudra. Whirlwind, Air Hike. Eu vou de Whirlwind. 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 Windmill. Ah, provavelmente nem vou usar, esse aqui eu vou usar Stinger, com certeza. Dive. Ah, esse é legal também. Pode ser. É normalmente o Sogni, Rudra e a. E a Rebellion mesmo. E sai andando com uma colegial, entendi. É, mano. Personagem japonês assim não. Tá, a gente tem que botar uma coisa pra quebrar a pedra ali. Ah, mas esqueci de equipar a Agni Rudra, é mais importante. Puta merda. Esqueci de equipar a Agni Rudra, mano. O mais importante eu não fiz. Agora sim. Agora podemos começar de verdade. Very nice. Tuts, tuts. Primeira porta dos desesperados, cara. Porta número 1. Análise. Aqui de prima aqui. Esse bicho é o caminho certo. Ah, achei o caminho errado, né? Esse é o contrário, se tiver bicho é o caminho errado. Então, ir pra cima não adianta. Direita. Agora direita de novo pra decolar o jogo. E eu errei. Direita, tentei enganar o jogo, não deu. Direita. Seria legal se as espadas ficassem falando toda hora, desobedecendo antes. Elas falam quando solta o poder. Esquerda agora. E agora é reto, óbvio. Tão óbvio que chega. Óbvio. Aí, eu falei, mano. Aí, peguei a pedra azul. Tô dando fora daqui, tá ligado, meu irmão? Agora vamos pegar a pedra aqui do meio. Nosso primeiro. Ah, aqui é outra coisa. Ih, rapaz. Tem. Fácil.
Hup! Hup! Muita atenção, muita atenção. Caralho. Por favor, não levantou. Obrigado. Essência de técnico. Ainda que não sou eu que moro nessa torre, né? Com certeza, tá cheio de demônio, velho. Oxi. Ih, o que aconteceu no jogo? Morreu o som. What the fuck? Socorro, o jogo morreu o som. Pera aí, fiquei com medo agora, velho. Mano! Eu abri devmaycry.exe, não tô sabendo? Que porra foi essa? Gente, desculpa, mas não foi culpa minha, velho. É o jogo que bugou, mano. Caralho, velho, o que aconteceu, mano? Meu Deus. Eu tô aí perdido, velho. Tamo junto nessa, velho. Tamo junto, caralho. Ih. Nossa, é legal que eu fiz umas combos. Tá safe, tá safe. Voltou. Não é ficar mentindo aí, velho? Dá isso. Isso é mentira. Rapaz, no momento que eu olhei pro chat, eu tô me dando. Agora tá louco. Já tá divertido. Filho da puta, vou morrer, velho. Caralho, mano, vou morrer. Ah, tem um item. Tem um item, tem um item. Eu vou morrer aqui, passar vergonha, velho. A parede, na verdade, pode tirar esse buff que eles estão aqui, que eles ainda tem mais dano. Mas acho legal como é que o desafio. Aí pulei, velho. Ah!
Era mais gente, velho. Tô louco. Tô louco. Tô louco. Foi God, me deu vida. Tem um modo que é o Dante Deve Morrer, que todos os bichos de todas as missões têm esse bônus aqui. É bem divertido. Mas aí você já tem bastante vida, todas as armas, todos os combos. Aí é outra história. Acho que é depois do difícil que fica isso. Não, aí tem o muito difícil, aí vem o Dante Deve Morrer. É depois do muito difícil. Aí, pode pôr tudo aí. Pepum. Shazam! Opa! Apertei B muito cedo. Que foda, né? Estou chegando aí, irmãozinho. Absolutamente ninguém, Lady. Vou dar bala, foda-se. Acho que ninguém deve me cry gosta do pai, véio. Só da mãe. You break my heart. After all, it was I who gave you your name. My darling daughter. Valeu, falou. Fazer mais uma por hoje, hein? Mais uma, mais uma. E well, this is my kind of rain. No wonder the sky looks so funny today. Let me go. Let you go? But it would be a waste if you ended up as just a pretty stain. Ooh. Headshot. Era pra essa bazuca ter explodido. Mas tudo bem. Here I am trying to help you, and you show your thanks by shooting me? Ah, vai se fuder então. Whatever. Do as you please. He's a demon too. É, Fê, aqui todos nós somos. I'm beginning to think I've got rotten luck with women.
Sanguinho, sanguinho. Deixa eu ver o que dá pra comprar aqui. Nossa, aqui. Acho que sim, isso aqui é bom. Eu pego o level 3 também, pra gente fazer uns combos absurdos. E aqui precisa de 20 mil agora. Pois é, mas todo mundo tem demônio. Acho que eu vou comprar um item também, vai, só por desencargo. É bom, né? Aqui é a porta que eu vim, então é essa da outra aqui. Põe. Deve ter coisa lá pra baixo. Deixa eu lá ver primeiro. Que agonia! Que agonia! Porta do desesperado leva para onde? Na biblioteca. Ih, rapaz. As peças de xadrez que você aprende a lutar com elas quando você assiste pica-pau. Então, tipo, tem uma normal e aquela ali que se mexe. Tá? Assistir pica-pau ajuda, mano. De Uriel com. Ok, serve para ser usado em energia. Xadrez top. Bora, é isso que eu queria vir pegar aqui. Então, valeu, falou pra vocês. Obrigado pela visita. Quer dizer, eu vim visitar vocês. Obrigado pela hospitalidade. E partiu. Essa porta aqui eu vim. Bate a cabeça ali. É, aparentemente que é a última, então. Porta verde. Ui, voltei pra onde eu tava. Então não era essa, era a outra de baixo. Eu fiz merda. É a verde, meu. Porra, jogo, para de me deixar confuso. É que aquele ali é o lugar que o ar cantava. Agora é o lugar que. Quer dizer, aquela de baixo é que eu tava. Essa aqui é que o ar cantava. Que ele jogou uma menina aqui. Né? Eu acho. Sei lá. Sou tão confuso. Acho que mais precisa ter pulo duplo, eu acho. Não, aparentemente não. Opa, tem um fragmento de Orbe Azul aqui. Me dá. Me dê, papai, me dê. Opa, vocês. Alô?
acertou mesmo assim. Pois é, a arte pode matar, mano. Essa tia dele também. Pedra. Acho que eu não tenho esse negócio aqui, né? Ou foi o que eu peguei? Não, tem que pegar aqui. Que temos? Alô? Alô? Esse bicho aí é top. Quebrou meu pé. Engraçado. Quem é a matoma dos inimigos do meio estilo? O caixão? É, esse bicho eu chamo de bicho pra treinar combo. Ele fica invocando o bicho sem parar. Aí, o negócio que eu precisava aí. Eu acho. Algo me diz que eu não deveria estar aqui. Fazer SS aqui é foda, velho. Não consigo não, velho. Quase quebrei meu dedo agora, velho. Cacete, velho. Caralho, maluco. Estamos aí, velho. É, não tem mais dedo pro boss não, velho. Eu deveria estar com esse elevador agora. Eu não sei. Eu sinto que eu não deveria estar aqui. Eu realmente não deveria estar aqui. Ou deveria? Ah, acho que eu deveria. Agora aquela porta vermelha que tá pegando fogo. Essa daqui, ó. Se eu não tiver enganado. Aê.
Então aqui deve estar o cristal que eu preciso. O cara é muito sábio, né, velho? Eu apertei na porta. Eu fui apertar um poder e apertei a porta. Pegar ele no combo antes de me bater. Nossa, tem um cara que fez um vídeo de combo nesse jogo no YouTube, velho. Que assim, eu falei, pô, você fez uns combos legalzinho no Devil May Cry, né? Depois que eu vi esse cara jogando nessa parte aqui, fazendo combo, eu falei, meu amigo, eu realmente sou um bosta. Depois eu posso mostrar. Não sei se é essa missão aqui, mas enfim, a parte é igual essa aqui. Sendo trollado pela bola ali, velho. O bom é que a bola se regenera. Essa parte mesmo. Quando acabar essa missão eu mostro o vídeo do cara fazendo combo. Pare de invocar imediatamente. Aí, caralho, velho. Era muito dash, velho. Isso vai ser especial. Não, calma. Ah, não deu nem pra. Nem pra fazer a morte desse especial. Tá louco. Bom, esse é o negócio que eu queria. Agora é só voltar tudo até a porta lá que tinha um negócio faltando. Cadê o elevador que tinha aqui? Subindo! Tá bem baixo, né? Acho que é melhor fazer um uso de um item aqui.
Só por precaução. Não sou muito fã disso aí, mas faz parte. Já foi o tempo que você dava problema já. Agora tem que voltar aqui, né? Põe aí, cabelo de cristal. Vou dar choque no seu sistema. Opa! Superhero Steady Shot. Estamos no topo da torre, amigos. Demorou um pouco, mas chegamos. Tenho 20 mil? Não, tenho 3. Precisava de 20. Mas tudo bem. Acho que a gente sobrevive. Virgil. Me aguarda no topo. Top 10 confrontos do anime agora. You showed up. You sure know how to throw a party. No food, no drinks. And the only babe just left. My sincerest apology, brother. I was so eager to see you, I couldn't concentrate on preparations for the bash. Whatever. At any rate, it's been a whole year since we last met. How about a kiss from your little brother? Or better yet, how about a kiss from this? So... this is what they call a heartwarming family reunion. Com certeza. You got that right. Bora. Ai. Caralho, Virgil, calma aí, mano. Não tô conseguindo esquivar desse golpe dele, não, velho. Scum. Esse aí não dá. Se ele pegou no parry. Yeah.
cabelinho dele caiu. Tava arrepiado. Não tá mais. Tá igual o meu. Somos irmãos gêmeos. Toma aí, maluco. Deve ser do B, mano. Certeza, eu usei item. Batalha de show-off. De bonito. I don't have a father. I just don't like you. That's all. Bom, isso aí vocês já viram no começo do jogo, já sabe como acaba. Obrigado, eu sei que sou bonito. Lindo, maravilhoso, só que não. Lindo é o Virgil. Eu sou arrumadinho. Na verdade nem isso, todo mundo não sabe. Foolishness, Dante. Might controls everything. And without strength, you cannot protect anything. Let alone yourself. Meu colar! Pra que cortar a mão, vacilo? Sim, eu arrepiava o cabelo igual o Virgil quando era criança. Pra me sentir poderoso. Fatality. Humiliation. Do you finally have it? Yes. Now the spell Sparta cast will be broken. Mas Dante se lembra que esqueceu a roupa no varal. I see a devil inside you has awakened as well. Wait. We should leave. For the moment we have all that we need. Corre que o pai tá puto. Deus campeão. E aí, beijo bonito. Beijo bonito, isso aí, beijo bonito, beijo bela play.